comprovado cientificamente que a música tem uma grande interferência no cérebro, por isso que tem muitas pesquisas, tanto na área de educação musical quanto na área de musicoterapia, em relação a essa questão da plasticidade cerebral a partir da música, a diminuição de dores e uma série de coisas. Eu quis proporcionar para os meus alunos uma experiência diferente, tendo contato com pessoas que estão hospitalizadas, porque eu entendo que, já que nós estamos num curso acadêmico de formação de professores, é interessante que esses meninos que estão sendo formados agora tenham contato com pessoas diferenciadas, porque em sala de aula eles vão ter um público diversificado, né? Diante disso, eu entrei em contato lá com o Programa Mais, que é do HC, que também está ligado à Federal. Eles têm muitos projetos de artes dentro do hospital e achei interessante tentar fazer essa parceria com essa disciplina que eu leciono na universidade. Esse nosso programa completou esse ano 10 anos, né? Então nós iniciamos as atividades no Hospital das Clínicas em 2007. E ao longo desses 10 anos, pudemos observar uma série de transformações e de histórias. E uma delas é realmente assim, muito emblemática, porque ela aconteceu durante uma apresentação de um coral de crianças do Lar Cesse Costa, em Olinda. Então, eles estavam se apresentando na pediatria. Como a pediatria tem vários quartos, é muito desgastante para essas crianças visitarem todos esses espaços. Então, a gente vai a alguns deles e nós estávamos nos retirando quando uma das enfermeiras do setor pediu que nós levássemos essa apresentação ao último quarto da enfermaria. Era um garoto de cerca de 13 anos que havia sido operado. Ele tinha vindo de Barreiros, que é aqui do litoral sul. E a enfermeira falou que há 2 dias ele não interagia com ninguém, estava depressivo. E elas estavam muito preocupadas. E nós fomos até o quarto e durante a apresentação das crianças, esse garoto foi se transformando. Então, da atitude fetal na qual ele se encontrava, de repente ele foi levantando e terminou sentado na cama aplaudindo e olhou para a maestrina e nos surpreendeu com a frase: "Ainda bem que eu vim para o Hospital das Clínicas". Então, ele eliminou toda a lembrança do processo cirúrgico, tudo de, entre aspas, de ruim e de doloroso que havia acontecido. E o que ele vai levar é uma, digamos assim, uma lembrança quase mágica. Então, 15 crianças num quarto cantando para ele. No hospital, a gente vê que a música ela tem um impacto profundo e muito rápido nessa questão da saúde mesmo da pessoa que está ali hospitalizada. Não só da pessoa que está doente, como dos acompanhantes. Porque os acompanhantes geralmente são pessoas, né, entre aspas, meio esquecidas. Porque quem está doente que é quem está sendo cuidado. E o acompanhante, às vezes, tem que segurar a barra ali, ele não pode demonstrar que ele está mal, e às vezes a pessoa está muito doente, ele tem que fazer uma série de coisas e sempre se manter firme emocionalmente. Então, querendo ou não, também é uma pessoa que precisa de cuidados. Thank you.
começou com dois alunos, Eugênio, tocando violão, e Daniel, tocando violino. E a diretora do hospital, junto com a doutora Lenier, foram e falaram comigo, disse, olha, tem dois meninos aí tocando música, tocando violino, disse, leva lá na UTI. Aí ela levou, quando eu vi, eu disse, eu quero isso aqui pra mim. Então, desde a primeira vez, em 2007, que eu me apaixonei e abracei de corpo, de alma e de coração. Então, a proposta foi que os alunos montassem grupos de 4 ou 5 pessoas. A turma tinha aproximadamente 30 pessoas. Eles montaram grupos de 4 ou 5 pessoas. E a ideia era eles levarem uma proposta musical com fundo pedagógico para o hospital, então para as enfermarias, para os leitos, na recepção, enfim. Como o hospital é um ambiente muito flexível e muito diverso, então a gente não tinha como ter certeza o público que a gente ia pegar, né? Então nós tivemos algumas estratégias e aí tínhamos plano A, B e C e na hora tínhamos que improvisar e ver o que ia acontecer. No primeiro quarto que a gente entrou, eu me deparei com uma situação de um jovem que ele tinha pouco movimento, ele não conseguia fazer tantos movimentos. E a partir do momento que a gente começou a entregar um chocalhozinho que a gente levou para dar de presente a eles, eu percebi que ele queria pegar o instrumento, que ele queria também manusear com a gente. O choro carinhoso. Ah, se tu soubesse como eu sou tão carinhoso, eu muito que te quero. E quando é sincero, meu amor, sei que tu não pode vir mais de mim. Então a gente entregou a ele e ele também começou a tocar com a gente. Então isso pra mim foi o pontapé inicial. Vem sentir o calor nos lábios meus, a procura nos teus. E vem matar. E no último quarto que a gente foi também, eu me deparei com a situação de uma jovem bastante nova, uns 25 anos, 24, 25 anos, que descobriu que estava com câncer maligno. E quando a gente chegou no quarto, ela já começou a chorar, a gente já viu nos olhos dela que estava acontecendo alguma coisa grave. E quando a gente começou a tocar, ela começou a chorar e chorou muito. A gente, mesmo com a gente vendo a tristeza dela, a gente conseguiu terminar a apresentação da gente. Ah, eu fiquei muito surpresa, achei muito bom. Por mim poderia ter todos os dias. Até quando estava acabando, eu disse, meu Deus, já dá uma sensação ao paciente de mais liberdade, mais alegria em si. Uma vontade de cantar, de estar junto, de passar o dia tendo música. E no final de tudo, ela deu um abraço forte, um abraço de emoção, um abraço de tristeza, um abraço de várias coisas reunidas num abraço só. Então, eu senti também que ela sentia a falta da família dela naquele momento e que a gente se tornou a família dela através da música.
a visita que fizemos lá impactou de uma maneira que eu tinha um certo travamento, um trauma, por passar 70% da minha infância sendo socorrido para o hospital, internado no hospital. Aí gerou um certo medo de tanto estar no hospital, deu aquela, meu Deus do céu, de novo eu vou para lá, mesmo com a função diferente, mas deu aquele medo. Mas quando a professora lançou o desafio a gente de ir tocar, era uma proposta diferente, né? Diferentemente do que eu já tinha passado no hospital, que era como paciente, mas aceitamos e fomos. Chegando lá, o medo que estava muito grande, o temor, o pavor do hospital, a música conseguiu tirar da gente, que não era só eu que estava com nervosismo de estar no hospital, muitos colegas também estavam, mas a música conseguiu tirar e conseguiu também levar o que os pacientes precisavam naquele momento. Um pouco de alegria, de solidariedade, companheirismo, amizade, afeto. E foi muito marcante poder ver o sorriso nos olhos dele, pedindo um aperto de mão, um abraço. Eu acho que é um aprendizado para o músico também, além da parte toda humana, né? O que que é a música, né? Porque a gente, como músico, tem às vezes, ainda mais na parte da música erudita, uma visão muito técnica, muito assim, perfeccionista da música. E quando a gente chega num ambiente que, digamos, ninguém entende de música e as pessoas querem, amam música porque aquilo faz bem, é uma terapia, é uma relação um pouco diferente do que a gente está acostumado, né? Porque não importa tanto, aí que você vê, que não importa tanto assim se você está tocando perfeito ou não, o que importa é o que está de trás, né? Essa parte humana da comunicação com o paciente, né? Um espaço hospitalar é um espaço onde o nível de estresse é altíssimo, altíssimo. E como médica e particularmente como patologista, eu sei muito bem o que o estresse representa como fator desencadeante, vetor de doenças e retardador de cura. E muito tem se discutido sobre humanização em saúde. E realmente eu acho que você não humaniza espaços por decreto. Eu acho que você transforma os espaços a partir da sensibilização às pessoas que o compõem, sensibilizar as pessoas que o compõem. E nesse caso, eu acho que a arte tem esse poder. Uma intervenção artística, ela toca a nossa alma. Uma intervenção artística, ela raramente passa despercebida, ela sempre promove uma reação. Então, tem um médico, que é Wilson Oliveira, que ele diz que a medicina hoje em dia sofre de uma obesidade tecnológica e uma desnutrição humanística. E eu acho que, no caso, a arte, ela tem esse poder de alimentar o sensível e o humano. E a arte tem uma contribuição terapêutica extraordinária, porque a arte desperta o prazer de viver. E o prazer de viver permite que nosso sistema imunológico responda. Então a arte ativa as áreas do cérebro responsáveis pelo prazer. A contribuição é evidente de quem tem acompanhado ao longo de 10 anos esse trabalho no Hospital das Clínicas. O meu desejo é que esse projeto cresça, né, e que outros profissionais se agreguem, né, e de repente não só a UTI, outros setores, né, e vá crescendo como, digamos, outras empresas também têm seus corais, né, só que o nosso aqui tem algo especial porque a gente está cantando para pessoas que estão precisando, digamos, do nosso louvor, né, da nossa música para se curar, para complementar a cura deles, né.
é necessário que as políticas públicas comecem a pensar de forma um pouco mais ampla em relação ao fazer musical, porque nós temos uma cultura aqui no Brasil muito ligada à música como entretenimento. E tudo bem, a música também é um entretenimento, mas ela é um entretenimento, ela é uma possibilidade de educação, de melhoramento da saúde, de uma série de coisas. E isso precisa ser ampliado. A música mostra um outro lado do paciente, né? A sensibilidade, a alegria que ele tem. Porque quando ele está num momento mais delicado, ele mostra só um lado pra gente, que é o lado triste, o lado depressivo, o lado da doença. Mas a música não, a música ela muda essa realidade instantaneamente. É uma palavra que dá medo, né? É de recuperação, mas há muita gente pensa que é ponto final. E quando vocês vieram, eu me alegrei, eu sorri, eu chorei, eu vi que pessoas também sorriram, choraram. Então só aumentou a nossa estima, só nos deixou alegres, felizes e mais positivos de sair daqui o mais rápido possível. Nós que trabalhamos no hospital, que vivemos ele, que acompanhamos dezenas de pacientes vir e ir, vivemos sob uma pressão, um estresse muito grande. E aí o paciente também já vem com sua própria carga de estresse, seus próprios problemas. Então, é difícil a vida no hospital. Mas eu acredito que quando as intervenções que das artes, o pessoal da música vem aqui e traz pra gente, a vida muda. A gente sente o paciente mudar. A gente vê as plaquetas, a gente vê as alterações nas imunoglobulinas, a gente vê as alterações na resposta imune do paciente. A gente vê que aquela música, aquele contato humano, ele não é uma felicidade pontual. Ele não é algo do momento. Ele é algo que fica. Ele é algo que melhora o paciente. E muita gente cientificamente acredita que não é funcional. Mas pelo que eu vivo, eu acredito que é.